vento de calda acabou de atrapalhar aqui. Aqui tem a equipe toda montada aqui. O helicóptero vai fazer mais uma órbita. Aí ele recebeu um vento de calda bem no pouso. Vai fazer mais uma tentativa agora. Situação é essa aí, são as vítimas lá do atentado em Janaúba. É complicado, cara, viu?